If I leave here tomorrow, would you still remember me? I'm a sweet darling old girl. É isso aí, pessoal. Vida de Skinhead, uma das músicas que eu gosto. Hoje é um dia muito feliz pra mim, gente. Muito feliz, especialmente por dois motivos. Vou falar a musiquinha aqui pra gente começar a falar. Bom, primeiro motivo, gente, que hoje é um dia muito feliz pra mim, é o quê? Primeiro, eu vou começar a ensinar vocês uma das linguagens que eu mais gosto, a linguagem Ruby. Acho muito interessante essa linguagem e gosto muito dessa linguagem. E o outro motivo, gente, é que eu acabei de sair de uma aula hoje. Uma aula com dois garotos, dois empreendedores, duas pessoas muito especiais que moram lá no Japão. Tá? Essas duas pessoas são dois alunos meus e duas pessoas que eu acho que têm um futuro brilhante pela frente. E aí a gente estava tendo uma aula conversando sobre plano de negócios, como gerar dinheiro com a AdSense, como fazer com que o site deles suportem a quantidade de carga que eles vão ter em cima de tantos usuários que vão acessar o site deles. Foi muito produtivo a nossa aula e muito produtivo a nossa reunião, gente. Então estou muito feliz porque a gente conseguiu ter uma aula muito produtiva. Eu saí feliz, acredito que eles também saíram muito felizes dessa aula. E, gente, não tem nada que me deixa mais feliz do que fazer um bom trabalho. Eu fico muito feliz com isso e aí eu gostaria de passar um pouco dessa energia para vocês. Por isso o motivo da música, por isso o motivo de descontrair um pouco nesse começo da aula. Gente, eu vou falar então sobre Ruby hoje, ok? Então a gente vai ver alguns assuntos, como quem criou o Ruby, quando que ele foi criado, a minha história com o Ruby e começar a fazer as primeiras linhas ali de Ruby e entender o que é Ruby, o que é um framework, o que não é, tá legal? Bom, gente, é isso. Vamos começar a aula. Muito bom, gente. Quem criou o Ruby? Quem criou é um cara lá chamado Yukuhiro, né? Peraí, deixa eu ler direito, né? Yukuhiro Matsumoto, tá? Yukuhiro Matsumoto. Então foi esse rapaz que era um programador, criou então em 2005 essa linguagem fantástica que é a linguagem Ruby, perfeito? Tá, o que que ele colocou empregado nessa linguagem? Ele era um programador que ele se incomodava, então, com algumas linguagens que já existiam no mercado, tá? E aí, o que ele fez? Ele decidiu pegar o melhor de todas as linguagens que ele já utilizava e fazer a sua própria linguagem, que assim surgiu o Ruby. Muita gente pensa assim, ah, eu vou desenvolver a minha própria linguagem, vou desenvolver o meu próprio compilador. Sim, você está com um pensamento fora da caixa. Às vezes, vai fazer sucesso, como o Ruby fez, perfeito? Então, o Yatsumoto lá, o Matsumoto, né? Ele criou, então, essa linguagem por volta de 2005, tá legal? Essa linguagem, ele utiliza, então, os conceitos de ser dinâmica e fortemente tipada, tá? Tem muitas linguagens que elas são dinâmicas, mas elas não são fortemente tipadas. Por exemplo, o JavaScript, ela é dinâmica, porém ela não é fortemente tipada, ok? Por quê? Porque eu consigo criar uma variável, jogar um valor nela, por exemplo, var de A, jogar um valor nela de 1 e outra variável chamada B, jogar o valor dela de string de A e somar uma com outra, e isso não vai dar erro, entendeu? Se eu somo uma string com uma inteira, não vai dar erro. Ok, quando isso não dá erro, o que que é? Ela não é fortemente tipada. Agora, quando eu somo uma variável que tem um tipo com outra variável que tem outro tipo e ela dá erro, quer dizer que ela é fortemente tipada, tá? E por que que ela é dinâmica? Porque você não precisa fazer como no Java, como no C Sharp, declarar, por exemplo, string, o nome da classe. O nome da classe não, o nome da variável, né? Teste. E jogar o valor. A única coisa que você precisa fazer é colocar o nome da variável e falar o valor dela. Ou seja, é igual ao JavaScript, ela é dinâmica, tá legal? Essa é uma linguagem que ela não é compilada. Então, diferente do C Sharp, que vocês estão vendo nas aulas comigo de C Sharp, você não precisa compilar ela.
A única coisa que você precisa fazer é jogar. Então, é uma linguagem de script. Então, você só vai colocar ela na internet e ela vai funcionar. Da mesma forma que o JavaScript funciona, da mesma forma que o PHP funciona, da mesma forma que o ASP funciona, ok? Então, é uma linguagem que ela não é compilada, ela é dinâmica, perfeito? Então, o criador lá, ó, ele reuniu algumas partes de alguma linguagem que ele gostava, tá? Então, uma dessas linguagens, gente, é o Lisp, tá? Linguagem chamada Lisp. Essa linguagem, eu aprendi ela na faculdade. E é uma linguagem muito interessante, porque ela é voltada a mais parte humana. Eu lembro muito bem de um professor meu chamado Leigo, na faculdade de Fundação Santander. Ele falava uma coisa que eu achei que nunca saiu da minha cabeça depois. Que era o quê? Toda vez que você tinha que criar uma variável, na época eu trabalhava com C#, toda vez que eu tinha que criar uma variável, eu tinha que colocar lá, int, a minha variável a é igual a 1, tá? Beleza. Depois que eu fazia isso daqui, o que que acontecia? Eu olhava para isso e falava, se eu já estou colocando 1, por que que eu preciso falar que é int? Tá? Então eu lembro que o meu professor Leigo, ele também tinha o mesmo problema. E quando ele estava explicando para a gente, Leigo era o apelido dele, tá gente? É, quando ele estava explicando para a gente, porque ele não tinha nada de Leigo. Enfim, quando ele estava explicando para a gente o que que era o inteiro, o que que acontece? Não, o que que era isso daqui, esse tipo de atribuição, ele não gostava. Ele lembra que ele falou para mim assim, para mim e para a classe inteira, né? Eu acho isso aqui uma coisa de retardada. Por quê? Se eu já estou colocando um valor que já é inteiro dentro dessa variável, por que que eu tenho que falar que ele é inteiro? Se eu já não estou colocando o valor que é inteiro aqui dentro, por que que ele já não assume automaticamente, dinamicamente, que isso já é inteiro? Ok? Esse é o conceito do Lisp. O Lisp veio com esse conceito, ok? Então, ele, o Matsumoto aqui, ó, ele utilizou dos conceitos do Lisp para falar o seguinte, não, o Ruby não precisa falar que isso aqui é uma variável. Para que que eu tenho que colocar o var para falar que isso aqui é uma variável? Eu simplesmente crio uma variável e jogo o valor, entendeu? Então isso se tornou, fez com que a linguagem ficasse mais simples na parte humana de ser. Ou seja, a intenção do Matsumoto, quando ele criou essa linguagem, era fazer algo que você conseguisse ler e entender de uma forma, na leitura, que aquilo que está escrito é uma linguagem de programação, para se tornar mais natural possível para o humano conseguir fazer algo. Então essa é a ideia do Matsumoto, ok? Quando ele criou o Ruby. Vocês vão ver na evolução, eu vou comparar o Ruby com algumas outras linguagens que eu já ensinei para vocês, e vocês vão ver a diferença que é quando você está programando com Ruby e a diferença da mesma coisa quando você está programando em outra linguagem, tá? Por exemplo, eu vou mostrar o C#, que é a aula que eu já dei para vocês também, perfeito? Muito bom, gente. A minha história com Ruby, tá? Eu iniciei com Ruby, gente, em 2009, tá? Em 2009 eu entrei na Editora Abril, que é a empresa que eu trabalho até hoje, tá? É, não sei por quanto tempo, mas trabalho na Abril até hoje. É, em 2009, tá? Quando eu entrei na Abril, na verdade eu entrei na Abril em 2008, né? Quando eu entrei na Abril, eu trabalhava com C#. Essa linguagem que eu trabalhava lá dentro, tá? Eu fazia alguns sistemas lá, por exemplo, o sistema do PinFotos, alguns sistemas de blogs, eu fazia diretamente, que a gente tinha um objetivo lá a alcançar, então eu trabalhava com C# nessa época, perfeito? E aí, nessa época entrou um outro rapaz que também é uma grande referência para mim, chamado Manuel Lemos. Tá? Então eu vou colocar aqui, em algum lugar aqui, ó. Aqui, ó. Manuel Lemos. Ok? Quando esse Manuel Lemos, ele entrou na Abril como CTO, o que que ele fez? Ele gostava muito dessa linguagem. Provavelmente ele já deveria ter sido um programador naquela época, tá? E aí o que que ele fez? Ele falou, gente, programar com Ruby é muito mais ágil do que eu ter que programar com C# e do que eu ter que programar com Java, naquela época, tá? Hoje pode as coisas podem ter mudado, mas assim, naquela época, na cabeça do Manuel Lemos, era melhor você programar com Ruby, porque era mais ágil o desenvolvimento, do que você programar com essas outras linguagens, tá? Perfeito. Então, o que que ele fez? Ele trocou toda a tecnologia da Editora Abril para que todo mundo, então, trabalhasse com Ruby, perfeito? Gente, como todo programador iniciante, apaixonado por uma linguagem de programação, que era os programadores de uma linguagem só, eu também era assim. Então eu achava
achei isso uma atitude errada. Eu falei, nossa, esse Manuel não sabe o que ele está falando. Esse cara ele vai usar uma linguagem que ela não é tão performática quanto o Java e quanto o C Sharp, porque o Java e o C Sharp são linguagens compiladas. E assim vai. Tá? Gente, o tempo se passou e hoje eu entendo o Manuel Lemos. Por que eu entendo o Manuel Lemos? Ruby, utilizando a plataforma, o framework que ele tem, que é um framework chamado Rails, faltou o S aqui, você consegue construir coisas de uma maneira muito rápida. Tá? Então, se você está criando a sua startup e você está pensando em fazer o seu projeto, por que que você, que está pensando num negócio, vai pensar em performance da variável, vai pensar em o looping que você vai fazer, vai pensar em construir essa orientação ao objeto? Vocês viram a aula de orientação objeto em C Sharp, a quantidade de coisas que você tem que pensar, né? Vocês viram, pensar em polimorfismo, em papapá, é um monte de informação para você pensar. Quando você vai trabalhar com Ruby e o framework Rails, a maioria dessas coisas já está pronta para você. Porque o framework ele já faz isso para você. Quando você já roda um generator do Rails, ele já gera para você a tela da sua aplicação, já gera os seus modelos, já cria as tabelas do banco de dados, já faz o select para você, faz tudo de forma automática. Aí você fala, pô, mas isso não deve ter uma performance muito boa. Calma, gente, calma. Você está fazendo uma aplicação que você nem sabe se vai retornar dinheiro. Tá? Você está fazendo uma aplicação que você quer lançar ainda. Se ela for retornar dinheiro, se ela estiver realmente retornando muito dinheiro e a sua aplicação que está em Ruby não está aguentando a carga, aí sim, gente, você já estudou de estratégias de cache, de um monte de coisa, e mesmo assim você ainda está pagando muito caro pelo seu servidor, aí sim você muda de estratégia, gente. Aí sim você vai procurar um C Sharp, vai procurar um Java, para o quê? Para aguentar o suporte de tanta carga que você tem. Aí você pega uma linguagem compilada para ser um pouco mais rápido, tá? Porém, se você está lançando algo, para que você vai inventar a roda, sendo que você tem algo que pode ser mais útil para você e pode ser mais ágil, tá? Então, quando o Manuel Lemos fez esse tipo de informação na gente, para a gente lá na Abril, muita gente foi relutante, muita gente falou, vou sair daqui porque eu só trabalho com Java. Muita gente, por exemplo, igual eu também, falei, ah, esse cara não sabe o que ele está falando. Mas depois de um tempo, eu percebi que realmente ele sabia o que ele estava falando. Tá? Nesse caso, da linguagem de programação. Teve outras coisas, tem gente que concorda, não concorda com ele. Eu não quero entrar nesse assunto aqui, mas na linguagem de programação, eu particularmente acho que ele acertou. Tá? Porque eu aprendi essa linguagem e eu vi, gente, que eu tenho como lançar projetos meus, pessoais, de uma forma muito rápida, sem ter que perder muito tempo, entendeu? E colocar ele no ar, colocar para funcionar. Se tiver uma quantidade considerável de acesso, aí sim eu penso na melhor estratégia, se eu vou utilizar cache ou não. Se o meu cache já estou pagando muito caro, aí eu troco de linguagem. Ou seja, gente, nunca seja um programador de uma linguagem só, tá? Aprenda uma linguagem, aprenda outras linguagens também. Porque quando você aprende várias linguagens, você aumenta o seu leque de profissional, ou seja, você consegue conversar com outras comunidades de outras linguagens, você consegue arrumar emprego em outras empresas, porque você não é somente um programador que aceita somente uma empresa, você é um programador que conhece várias linguagens, então você pode passar por várias empresas, ok? Então isso é muito bom também. Além de você ter um mindset diferente. Você consegue pensar, para essa solução eu uso essa linguagem, para essa solução eu uso essa outra linguagem, entendeu? Você consegue pensar de uma forma diferente, ok? Então, gente, aqui no Torne-se um Programador, nós ensinamos a pessoa a ser um programador, não um programador de uma linguagem, perfeito? Então, esse é o conceito. Muito bom, gente. Então, em 2009, eu fui forçado a trabalhar, então, com Ruby, tá? E aí, quando eu comecei a trabalhar com Ruby, não tinha muita documentação assim na internet e tal, então eu tive que caçar muita coisa, eu tive que buscar muita coisa. O Ruby naquela época estava começando a lançar a versão do Ruby 1.9, tá? E ele não tinha tanta evolução, mas a gente começou a entender o que era o Ruby, o que era o Rails, e aí começou a lançar os primeiros projetos na Editora Abril, fazendo então com essa linguagem, que foi muito bom ali a aprendizagem que a gente teve. Tem outros frameworks também, como Sinatra e alguns outros que a gente utilizou, tá? Então, quando a gente fez isso, a
a gente migrou bastante sites que a gente tinha numa plataforma para outra, e aí fez um sistema grande chamado Alexandria lá dentro, e que é um sistema que foi estudo de caso aí para muitas pessoas. Hoje não basta estar com Alexandria, hoje a gente está migrando para o WordPress VIP, tá? Que é uma versão paga do WordPress, porém a gente fez algo grandioso, todo mundo junto. Foi uma das melhores equipes que eu já trabalhei na minha vida, gente. Tinha pessoas muito inteligentes lá trabalhando comigo. Hoje, pessoas que não estão mais no Brasil, que já estão fora do Brasil, ganhando ali como programadores em dólar, tanto programadores quanto gerentes de projeto, etc. Então, foi uma das melhores equipes que eu já trabalhei, foi a equipe que eu trabalhei na Editora Abril. Quando eu tive esse projeto aqui, desenvolvendo com o Ruby, e eu tive ali o CTO com o Manuel Lemos e outros CTOs que eu já tive também antes do Manuel Lemos. Uma equipe extraordinária que eu já trabalhei. Perfeito, gente. Deixando um pouco o Xabá da Build de lado, um pouco da minha história de lado, a gente tem aí então a diferença de Ruby e de Rails é que Ruby é a linguagem, Rails é o framework, tá? Sinatra é outro framework. Outros aqui são um monte de frameworks que a gente pode achar em um negócio que chama RubyGems. RubyGems, tá? O que seria GEMS? GEMS são pacotes, tá? Vocês que viram a aula de Node.js comigo, vocês viram que existe um negócio chamado NPM, tá? NPM é um pacote de instalação, uma lib que serve para complementar o nosso framework ou a nossa linguagem Node.js, que é o JavaScript no final das contas, né? Então, o GEM é o quê? É um componente que a gente acopla esse componente numa linguagem de programação, ok? Então, quando você faz isso, gente, você dá mais poder ao seu código, dá mais poder àquilo que você está fazendo, tá? Então, GEM... Ah, outra coisa, quem também viu a minha aula de C Sharp, viu que eu falei sobre um negócio chamado DLL, tá? Então, uma DLL é um componente. Uma DLL é como se fosse uma GEM, tá? É como se fosse um NPM. NPM, ok? Muita gente que está nessa aula e está um pouco perdido com tudo isso que eu estou falando, eu sugiro que dê uma revisitadinha, vê as outras aulas de JavaScript e as outras aulas de C Sharp para conseguir entender algumas coisas que eu estou falando aqui, tá legal? Ou se você ainda tiver dúvida, gente, marca aula particular que eu vou sentar com você e esclarecer todas as dúvidas para que você possa seguir em frente, perfeito? Muito bom! Gente, então, agentes são componentes, então, que a gente pode utilizar para agregar, então, em cima do nosso código Ruby, perfeito? Essa é a minha história com Ruby e toda essa trajetória eu quero passar para vocês através desses vídeos de forma gratuita, porque a gente vai fazer muitos contatos e a gente vai fazer um negócio muito legal no futuro, perfeito, gente? Muito bom! Exemplos de código. Vou mostrar para vocês aqui alguns exemplos que a gente pode utilizar em Ruby, que é diferente de outras linguagens, tá? E aí, uma outra coisa que eu quero mostrar para vocês, existe um chat chamado Try Ruby. Esse Try Ruby, ele te dá um console parecido com esse daqui, onde você tem como digitar alguns exemplos Ruby na internet, utilizando o seu próprio browser e fazer alguns testes, então, para ver se vai funcionar, perfeito? Então, eu vou mostrar para vocês na aula prática o Try Ruby também, perfeito? Outra coisa legal é, tudo é um objeto no Ruby. Tudo é um objeto. Então, você que aprendeu a linguagem, orientação objeto comigo e está aprendendo também em C Sharp, você vai ver que em Ruby, tudo é um objeto. Se você, por exemplo, fizer assim, o número 1, ponto, class, ele vai te retornar o objeto do número 1. E o objeto do número 1, aqui no Ruby, ele não é um inteiro, ele é um fixNum. fixNum, ok? Então, ele vai te retornar falando que isso aqui é um fixNum, ok? Uma outra coisa, eu quero, por exemplo, fazer um looping, né? O que seria um looping? Um looping é aquele negócio que eu mostrei para vocês na aula de iniciantes, que ele vai fazendo um looping lá até que uma operação acabe, perfeito? Eu quero fazer um looping em uma linguagem Ruby, tá? Como que eu faço um looping em uma linguagem Ruby, gente? De uma forma muito simples, eu quero rodar isso 10 vezes. Olha só como é que eu faço. 10.times. Se eu coloco 10.times e abro o meu bloco de código aqui, coloco aqui o meu iterator, meu i, e coloco aqui, ó, puts, que é mostrar alguma coisa na tela dessa minha variável i, o que que vai acontecer? Ele vai fazer 10 vezes um loop, ok? Então, olha só que interessante. 10 times, 10 vezes,
A leitura disso é muito mais simples. Lembra lá, o Matsumoto, ele queria fazer uma linguagem que se você lesse, você conseguia entender, tá? Agora vamos pensar isso daqui em JavaScript. For var. Olha só o var aqui. I igual a 0, ponto e vírgula. I menor do que 10, ponto e vírgula. I mais mais. Fecha aqui, abre o bloco, fecha o bloco. Aqui eu dou um console. Ponto log. E aqui eu mostro o i, ponto e vírgula. Ok? Olha a diferença do Ruby, olha a diferença do JavaScript, ou C Sharp, ou Java, que também tem essa forma aqui, tá? Esse é um loop no C Sharp, esse é um loop no JavaScript, esse é um loop no Java, e esse é um loop no Ruby. 10 times, 10 vezes, ok? Agora vamos ler isso aqui. Para, var de i igual a 0, i menor do que 10, i mais mais, tá? Para um programador, isso é simples de ler. Para uma pessoa que não é programadora, ele vai falar, tá, o que quer dizer esse ponto e vírgula? O que quer dizer esse igual? O que quer dizer esse... Ele tem que aprender vários conceitos. Ele tem que aprender o conceito de isso aqui é uma atribuição, isso aqui é uma declaração de variável, isso aqui separa um comando do outro, isso aqui compara um inteiro com outro inteiro, isso aqui é uma outra separação, isso aqui acrescenta mais um sempre nessa variável i. E aí agora eu faço um console.log para mostrar na tela, tá? Ah, ele tem que aprender o que é um bloco e o que é um fechar um bloco. Olha o tanto de coisa que ele tem que aprender para fazer um simples while, um simples looping, utilizando JavaScript, C Sharp, Java. Olha como eu vou fazer isso em Ruby. 10 ponto vezes, abri o meu bloco, concatenei aqui para eu ter a minha variável, puts, é a mesma coisa de console.log, o valor que eu quero mostrar, que é o i. Perfeito? Muito simples, muito rápido, eu construí uma coisa que aqui eu tive que digitar várias linhas. Perfeito? Então, esse é um exemplo bem básico do poder que a linguagem tem para você e de como que a linguagem funciona, tá? Um outro exemplo mais básico ainda do que esse, gente. Eu quero criar uma variável no JavaScript. Como é que eu faço? A é igual a 1, ponto e vírgula, perfeito? Só que se eu faço isso daqui, essa minha variável A, ela vai ficar no contexto global. Ou seja, ela vai ocupar espaço da minha memória em toda vez que eu mexer no meu servidor. Isso não é legal. Então, quando você for criar uma variável e você utilizar um validador de código chamado JSHint, que vocês vão aprender na aula de JavaScript um pouco mais para frente, vocês vão ver que o correto é vocês colocar var A é igual a 1, ok? Quando você coloca o var, você fala que a sua variável, ela é daquele contexto, ela não é global, ok? Então, se ela é daquele contexto, ela fica com uma performance melhor no seu programa em JavaScript ou em Node.js, perfeito? Se eu for criar a mesma coisa no Ruby, a é igual a 1, ok? Legal, eu preciso do var? Não preciso do var. Porque ele já entende que isso daqui é uma variável, tá? Se você está no escopo global, ele entende que você está no escopo global. Se você não está no escopo global, ele entende que você não está no escopo global. Perfeito? Por quê? Veio esse conceito do Lisp, ok? Eu não preciso falar que isso é uma variável, sendo que eu já estou colocando um valor dentro de uma variável. Isso já é uma variável. Então essa é simplesmente uma atribuição. Perfeito? Então esse é outro exemplo simples que o Ruby utiliza e comparando com outras linguagens, é por isso que eu acho legal o Ruby. Perfeito? Tá. Uma outra coisa também. Essa é uma coisa que confunde muito a cabeça de alguns programadores quando vão para Ruby, tá? Quando você está programando normalmente, em JavaScript que eu ensinei para vocês, vocês fazem uma coisa assim, if, né? Que é C, abre parênteses, e aí fala, 1, for igual a igual a 1, fecha parênteses, e você tem duas formas. Escrever o resultado aqui na frente, abrir o bloco e fechar o bloco, e escrever o resultado aqui, e assim vai, tá? O Ruby, ele tem uma particularidade, que é o quê? Você pode fazer o if e falar assim, ó, execute isso daqui se isso acontecer, tá? É um jeito diferente de pensar, mas é bem interessante. Porque aqui, ó,
se isso acontecer, eu executo isso, tá? No Ruby eu posso fazer assim, por exemplo, puts de uma string de oi, ok? E eu posso fazer assim, era isso que eu queria mostrar na tela. Porém, eu quero que mostre isso daqui somente se acontecer isso. Então eu posso fazer assim, ó, mostra isso daqui, if c1 for igual a 1. Simplesmente assim. Então, ó, mostra isso daqui se 1 for igual a 1, tá? Nota que aqui eu não botei o parênteses. O parênteses ele é opcional no Ruby. Eu posso colocar ou não, tá? Uma outra coisa que é legal também no Ruby, gente, é isso daqui, ó. Quando eu crio uma função em uma outra linguagem, eu chamo uma função dessa forma. Por exemplo, call chama a função e passa os parâmetros, vírgula, o outro parâmetro. Tá? Em Ruby, eu posso ou não usar os parênteses. Eu posso fazer uma chamada dessa forma assim, ó. Call 1,2. A leitura, se você for olhar para essa linguagem, você vai ver que é call, abriu parênteses, passei um número, passei outro, fechei. Certo? Aqui você faz assim, ó. Chamei 1,2. A leitura fica simples. Eu não preciso do parênteses. Só que ele foi tão esperto quando ele criou essa linguagem que ele falou assim, se eu deixar desse jeito sem o parênteses, as pessoas quando estiverem programando vai se confundir pra caramba, porque eu tenho certeza que vai ser um monte de programador que vai vir pra cá trabalhar com essa linguagem e eles vão se confundir. Então, eu deixo opcional os parâmetros, os parênteses, né? Então, você coloca ou não os parênteses. Legal, gente, eu acho que eu já falei bastante aqui já no quadro. Agora tá na hora da gente ir lá pra prática e fazer algumas coisinhas básicas no Ruby para que vocês comecem, então, a entender o que é essa linguagem. Perfeito? Então, pessoal, vejo vocês lá no computador. Muito bom, pessoal, de volta no computador. Pessoal, eu gravei inteiro esse vídeo e só agora que eu terminei para gravar a aula prática, eu notei que o telefone estava... O telefone não, o microfone estava desligado. Então, me desculpe pela primeira parte da aula, por não estar com o microfone, por o som ficar um pouquinho atrapalhado. Mas é que se eu regravasse tudo de novo, eu não ia conseguir lançar essa aula para vocês. Então, eu também falei coisas que eu achei muito importante, que agregam muito na vida de vocês, um pouco da minha experiência. Por isso, eu regravar tudo de novo, eu achei inviável nessa ocasião. Perfeito? Então, agora, já com o microfone, vou gravar então com a qualidade de áudio um pouco melhor. Perfeito? Eu dei uma editada no vídeo, eu acho que o áudio não ficou tão ruim assim. Vocês vão conseguir escutar aí de uma forma melhor, perfeito? Bom, pessoal, então a gente vai entrar agora com a aula de Ruby, né? Então eu vou criar mais um menuzinho aqui, ó, de uma aula de Ruby. Esse WordPress, talvez eu vou colocar aqui só WP, ou vou ver como é que eu faço para caber o WordPress aqui também nesse menu e não ficar aí de uma forma... para ficar adaptável, né? Porque hoje esse site, ele é totalmente adaptável, ele é flexível a, então, aplicações mobiles e assim vai, tá? Então, para isso eu vou pensar num layout melhor, para que eu possa colocar o Ruby aqui no menu, tá? Então ele vai entrar aqui como mais uma dessas listas de aulas que vocês já têm aí acompanhado com a gente, perfeito? Gente, lembrando que eu preciso comprar a minha aula particular, então eu entro por aqui e compro a minha aula e assim vai. Eu vou lançar uma outra coisa também que vocês podem também comprar, que são exercícios, tá, gente? Então eu vou lançar exercícios no site para que a gente possa também fazer esses exercícios e comprar ele, comprar a resposta desses exercícios através do site. Eu vou estar lançando aí, provavelmente, no final desse mês ou no mês que vem, alguns exercícios para vocês fazerem, alguns desafios para vocês tentarem resolver. E aí, se vocês não conseguirem, vocês terão condições, né, de comprar a resposta e ver como que eu resolvi ou como que qualquer um que estiver aqui no Torne-se Programador resolveu esse tipo de exercício. Então vai ser algo novo que eu vou estar lançando aí para vocês também como desafio, que é mais alguma coisa para agregar no conhecimento de vocês, perfeito? Gente, então, ó, vamos lá. Primeira coisa que eu quero mostrar para vocês é o Try Ruby, ok? Então eu vou digitar aqui na internet, ó, Try Ruby, tá? O que seria Try? Try em inglês significa tentar. Então, tentar Ruby, testar Ruby, tá? Então, Try Ruby. Vocês vão ver esse site aqui, ó, tryruby.org. Eu vou clicar nele. E aí ele vai abrir esse site aqui. Esse site ele tem como você digitar alguns comandos Ruby e testar algumas coisas diretamente. Então você tem aqui, ó, um console, perfeito? Um outro console que a gente tem
é o console do meu próprio computador. Então aqui eu tenho o console dele, e aqui tá vendo, tá escrito Ruby aqui, ó. É a versão do Ruby que eu tô utilizando, e ele tem um negócio chamado RVM, que eu vou abordar isso daí para vocês nas próximas aulas. Hoje é só pra gente conhecer um pouco da sintaxe, um pouco da história, como é que foi a minha trajetória com o Ruby, perfeito? Então voltando aqui no Try Ruby, olha só que interessante, vocês conseguem fazer aquele exercício que eu mostrei lá na tela para vocês, né, na primeira parte da aula, que é o quê? 10 ponto times, ou seja, 10 vezes, eu vou abrir o meu bloco aqui, e aqui dentro eu vou colocar minha interpolação, que é o meu iteration aqui, né? E aí eu vou dar um puts aqui, ó, para mostrar este i, tá vendo? Então quero mostrar isso na tela. Dei um enter, ele vai processar e vai me mostrar aqui na tela. 1, 2, 3, não, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu quero concatenar isso daqui com alguma coisa. Eu vou jogar a setinha aqui para cima e vou fazer uma concatenação aqui, ó. Vou dar um... Peraí, deixa eu fazer uma concatenação com mais... nesse Try Ruby eu não vou conseguir colocar aspas aqui, gente. Pelo menos no Mac eu não consigo colocar. Tá, mas assim, essa é a ideia de como que você faz 10 vezes alguma coisa aqui no Ruby. Como que eu crio uma variável? A é igual a 1, ok? Então criei uma variável chamada 1. B é igual a 2, ok? Agora eu quero mostrar o resultado dessa variável. Puts de A, ele mostra o resultado da variável. Puts de B, ele mostra o resultado da variável, tá vendo? Então, funcionando muito bem, perfeito? Como eu rodar isso daí diretamente na minha máquina? Para eu rodar o Ruby diretamente na minha máquina, eu tenho que fazer algumas instalações, tá? Então, para quem não tem o Ruby diretamente na máquina, eu recomendo que vocês usem Unix, tá? Ou seja, Mac ou Linux. Se vocês tiverem um Windows, também vai funcionar, mas eu sempre utilizei mais Unix ao invés de DOS quando eu estou fazendo as minhas alterações em Ruby. Apesar que... O Windows mais novo está usando algumas partes de Unix ali, então talvez alguns comandos de Unix vai funcionar também, perfeito? Tá, muito bem. Gente, esse aqui é o Matsumoto, tá? Ele que criou o Ruby, então tá aí a fotinha do Matsumoto para vocês verem. Como eu falei para vocês, ele derivou de algumas linguagens, Perl, Smalltalk, Ada, Lisp, então foi essas linguagens e ele quis tornar o Ruby natural e simples, né? Então ele quis deixar ela de uma forma muito simples, para você conseguir programar alguma coisa, tá? Então, preciso fazer alguma instalação do Ruby, tá? Como que eu faço uma instalação do Ruby? Deixa eu aumentar um pouco mais isso daqui. Essa apostila aqui, gente, é uma apostila que vocês vão encontrar no meu GitHub, tá? E é uma apostila que ela é bem antiga. Então, eu ensinei esse pro pessoal de Ruby na versão que era 1.7. Agora a gente já está na versão 2.2.2, tá? Alguns conceitos aqui eles servem para vocês, mas vocês vão ver que algumas coisas na aula aqui eu vou mostrar para vocês que é um pouco diferente dessa apostila que eu criei, perfeito? Então você tem aqui, ó, um sudo apt-get install ruby, e aí você tem o rdoc, ri e o irb, que são algumas funções que você vai instalar, tá? Você vai rodar isso aqui diretamente no seu console, tá? Então você vai pegar, copiar aquele comando lá e rodar no seu console. Se você tiver no Mac, isso não vai funcionar, tá? Depende muito de qual sistema operacional que você tá. Se você estiver no Ubuntu, que é o Linux, vai ser o sudo apt-get install. Se você não estiver no Ubuntu, você vai utilizar então, se estiver no Red Hat, por exemplo, ou no Win1, você vai utilizar o Win1 install, esse nome. Se você estiver no MacBook ou no Mac, você pode colocar Brew install Ruby, ok? Então só muda esses comandinhos aqui, perfeito? Muito bom. Se você estiver no Windows, também você vai ter um comandinho para instalar no Windows, é que eu não lembro de cabeça. A gente pode fazer uma pesquisinha aqui no Google, lá, como instalar Ruby no Windows. A gente marca uma aula particular, eu ajudo vocês a instalar também. Isso daí não vai ser um problema. Oi, filha. Ó, depois a gente brinca com o neném, tá? O papai tá dando aula agora. Vai lá ficar com a mamãe, tá? Vai lá. Tchau. Perfeito. Desculpa, gente. Vamos lá, então voltando aqui à aula, depois que vocês instalam o Ruby, vocês vão ter um comandinho chamado IRB na máquina de vocês. Esse IRB, ele é a mesma coisa desse Try Ruby, ok? Porém, agora você está diretamente com o Ruby, perfeito? Eu vou sair dele, eu dou um exit e saio, ok? Tá, como que eu também vejo a versão do meu Ruby? Eu posso colocar aqui, ó, Ruby-V, ele vai mostrar qual que é a versão que eu estou utilizando. Perfeito? O Ruby também a gente tem algumas outras coisas, que é o gerenciador de versão chamado Ruby Version Manager,
que é Ruby RVM. Eu vou ensinar para vocês e a gente vai fazer a configuração disso também na próxima aula, tá? Não vou entrar com esse assunto agora. Primeira coisa que eu vou fazer, então, é IRB, para a gente ver algumas coisas da sintaxe do Ruby, perfeito? Então, gente, eu vou fazer aquele 10 times, tá? Então, tipo, 10 ponto vezes. E aí vou colocar, então, o meu iterador aqui e vou concatenar, então, uma variável, tá? Olha só, como eu falei para vocês, o Ruby, ele é dinamicamente, ele é fortemente tipado, ok? Olha só o que eu vou tentar fazer aqui, ó, concatenar o i com um traço, tá? E vou rodar o meu código. Olha só o que aconteceu, ele deu erro. Ele falou assim, ó, string cannot be converted, concerted, é que ele deu esse nome aqui, mas ele não conseguiu converter esse nome para um fix num, para um inteiro. Ou seja, ele não consegue converter isso, porque ele é fortemente tipado. Esse aqui é um inteiro, porque ele está fazendo de 10 vezes. E aqui você tem uma string que você está tentando concatenar um com o outro. Nesses casos, quando você tem uma string com inteiro e você quer que ele já converta para você, você pode fazer de dois jeitos. Ponto to, underline s, dá um mais, e ele já converte para você e já vai funcionar, tá? Ou uma outra coisa que você pode fazer é o quê? É colocar esse iterator dentro... Ah, desculpa, faltou um puts aqui, né? Deixa eu colocar aqui um puts para ele poder mostrar isso na tela. Ó, aqui ele não conseguiu converter. Agora eu vou colocar aqui o ponto to, underline s. Ele converteu, tá aí, ó. Ele colocou o traço para mim. Agora uma coisa mais simples, tá vendo? Esse to s, mais, não sei o que, é coisa de linguagem de programação e não é natural. Para eu deixar isso daqui mais natural, eu posso concatenar utilizando o cerquilho aqui, ó, ou o hash, ou o sharp, tá? Quando eu faço isso, e olha só que interessante, eu abri uma linha de código aqui, eu posso digitar qualquer tipo de código, tá? E aí esse daqui ele já converte automaticamente para string. Então quando eu rodo isso daqui, olha só, deu o mesmo resultado do que esse resultado que está aqui em cima. Esse é o resultado de baixo, esse é o resultado daqui de cima. Então é assim que você faz interpolação de variável com string, utilizando então o Ruby. Perfeito? Muito bom. Outra coisa é como criar variável, né? Então, eu não preciso colocar var, a variável é igual a alguma coisa, né? Como dizia meu professor leigo, isso é coisa de retardado, tá? Então, eu vou colocar aqui, ó, s é igual a o valor que eu quero. Já criei minha variável. S, ele mostra minha variável. S ponto, class, por exemplo, eu quero ver o que é isso aqui, ó, s ponto class. Olha só que interessante, ele retorna que essa variável é do tipo string, tá? Se eu colocar aqui, ó, um ponto class, ele retorna que essa variável é um tipo fixNum. Ou seja, tudo é um objeto, tá? Se você tiver numa linguagem C Sharp, esse tipo de coisa, você não tem métodos para número 1, número 2, número 3, número 4. Você tem métodos para variáveis e objetos, mas você não tem métodos para inteiro. No Ruby, tudo é um objeto. Ou seja, se você digitar um.methods, você tem todos esses métodos aqui para o número 1. E isso é fantástico, gente. É fantástico porque você consegue fazer o quê? O 1 e utilizar uma divisão, utilizar um método, ou você mesmo injetar um método diretamente num fixNum para que toda a sua aplicação tenha um cálculo em cima de um número. Ou seja, o número, ele é um objeto. Na orientação objeto que vocês já aprenderam comigo, vocês vão ver que o poder que tem o objeto. E se tudo nele é um objeto, isso é muito interessante porque eu posso inserir métodos, tirar, alterar. Isso vai ficar muito interessante, entendeu? Então, essa é uma outra coisa bem legal que o Ruby tem aí para mostrar para vocês. Tá legal? Bom, gente, por enquanto, acho que eu passei muita informação para vocês. Vamos ficar por aqui, tá? Então, essa é a informação básica, a introdução básica que a gente tem para Ruby. Então vou ficar por aqui. E aí na próxima aula, a gente vai começar então a instalar, entender o que é o RVM, entender algumas coisas, ver o que é algumas gems, instalar algumas gems, para conseguir então criar o nosso primeiro programinha ali, o nosso primeiro arquivinho .rb, que é o nosso arquivo de Ruby. Perfeito? Muito bom, gente. Para quem gostou, então, dê um like. Para quem não gostou, dê um dislike. E aí a gente vai conversando. Quem dá um dislike, eu não vou virar amigo de vocês, virar inimigo de vocês, eu não vou ficar bravo com vocês, gente. Aqui a intenção é todo mundo aprender junto, tá? Então, da mesma forma que eu erro, vocês também vão errar. Eu errei hoje com o microfone. Então, eu esqueci de colocar o microfone. Então, todo mundo erra. Isso faz parte. Por isso que tá todo mundo aprendendo junto no Torne-se um Programador, perfeito? A gente aprendendo a fazer negócios, a gente aprendendo a criar a linguagem de programação também, a gente aprendendo a
linguagens novas para ensinar para vocês e vocês aprendendo para conseguir arrumar a profissão e também futuramente, talvez, vir trabalhar conosco aqui no Torne-se um Programador. Muito bom? É isso, pessoal. Até mais. Muito bom, desculpa. Muito bem. É isso, pessoal. Então, até mais e até as próximas aulas. É isso aí, pessoal. Aula de Ruby. Muito bom. Gostei bastante dessa aula, apesar de algumas falhas, mas é isso que é assim que a gente começa. Eu sempre penso no seguinte, gente. Vamos fazer. Independente da qualidade do negócio. Se ainda não tá bom, vamos fazendo. Vamos fazendo porque a gente vai adquirindo experiência, a gente vai adquirindo uma cabeça de um jeito melhor, a gente vai desenvolvendo e aí a gente vai melhorando a qualidade. Logo, logo a gente faz algo grandioso, perfeito? Mas tem que começar. Essa é a primeira coisa que a gente precisa fazer. Ter a iniciativa e é isso que a gente está tendo aqui, perfeito? É isso aí, até mais e até as próximas aulas.